Oi, gente, pessoal, olha só. Tô fazendo aqui para vocês aqui uma filmagem de um passeio que a gente está fazendo hoje aqui no parque em Nova Iguaçu. I wonder if God got a plan for everyone. I wonder if I could take a second run. 'Cause I carry on getting sad and getting stuck. What I wouldn't give for a life that doesn't suck. I'm a moving target. I never finish what I've started. I'm a moving target. But if I stop moving, then I'll have to face myself. I don't wanna face myself. A cara dele. I don't wanna face myself. Segura, peão. I don't wanna face myself. Porque quem tá lá na ponta vai lá em cima. Ó. Já tô tonta, gente. Tontinha. Segura, garoto! Muito medo, gente! I wonder if God got a plan for everyone. I wonder if I could take a second run. 'Cause I carry on getting sad and getting stuck. What I wouldn't give for a life that doesn't suck. I'm a moving target. I never finish what I've started. I'm a moving target. But if I stop moving, then I'll... Agora, pessoal, eles vão nesse aqui, ó. Crazy Dance. Eu não consigo, né? Porque eu não sou doida. Ficar rodando, Deus me livre. Só de olhar, eu já fico já... I wonder if God got a plan for everyone. I wonder if I could take a second run. 'Cause I carry on getting sad and getting stuck. What I wouldn't give for a life that doesn't suck. I'm a moving target. I never finish what I've started. I'm a moving target. But if I stop moving, then I'll have to face myself. I don't wanna face myself. I don't wanna face myself. I don't wanna face myself. Whoa, whoa, whoa. Finish what I've started. Kinda makes me wish I never started. I'm a moving target. But if I stop moving, then I'll have to face myself. I don't wanna face myself. I don't wanna face myself. I don't wanna face myself. No, I don't wanna face myself. I don't wanna face myself. Nem pra acompanhar
brincadeira. Gente, agora o negócio ficou mais rápido. Acendeu as luzes. E o negócio fica mais rápido. Jesus. Ai, Senhor. Olha, no último minuto, o brinquedo cria uma velocidade. Entra numa velocidade imensa. Meu Deus. Muita coragem dessas crianças. Agora eles vão na roda gigante, gente. Ai, como eu gostava de brincar no parque, de ir na roda gigante. O número deles é o número 14. Isso aí, gente. O negócio é curtir, passear, brincar. Aproveitar. Gente, quem tem coragem de ir no brinquedo daquele? Gente, olha isso. Não tem coragem não, pessoal. Olha, gente, depois eu vou lá filmar de perto pra vocês verem. Vou filmar. Que para ali em cima. Agora parou. A roda gigante parou e eles estão lá em cima. Número 14. Gigante só tem graça, né, gente? Quando para lá em cima, né? E fora isso, não tem graça nenhuma. Ai, ai. Olha que legal. I wonder if God got a plan for everyone. I wonder if I could take a second run. Cause I carry on getting sad and getting stuck. What I wouldn't give for a life that doesn't suck. I'm a moving target. I never finish what I've started. I'm a moving target. But if I stop moving, I don't have to face myself. Don't wanna face myself. Hello? Don't wanna face myself. Adrenalina, gente. I'm a moving target. I never finish what I started. I wish I didn't start. I'm a moving target. But if I stop moving, then I'll have to face myself. I don't wanna face myself. Oi. Don't wanna face myself. Meu filho tá maior do que eu. O outro também é novinho, mas é gigante. Também o pai dele é imenso. Olha quanta emoção, gente. É muita emoção. Gente, olha a cara desse bicho. I wonder if God got a plan for everyone. I wonder if I could take a second run. Cause I carry on getting sad and getting stuck. What I wouldn't give for a life that doesn't suck. Então, gente, tá num pedacinho só que sobe. Que enquanto tá subindo, é. Enquanto tá subindo, é isso aqui, é devagar, né? Mas aí ele tem uma descidinha ali, que é a hora que o povo grita, porque é a hora da emoção. Só essa hora mesmo, né? Ó, a emoção tá aqui, ó.
Vai agora, vai descer lá, ó. Ó, aí essa descidinha aqui, ó, ó, ó. Ó. Wonder if God got a plan for everyone. I wonder if I could take a second run. Cause I carry on getting. Gente, olha. O marido da minha prima tá doido pra ir aí no brinquedo. Olha. Tá só namorando. Tem que ter coragem. Quem tem coragem, gente? Meu Deus. Olha isso, gente. Olha isso, gente. E o povo tudo se segurando, gente. Olha isso, gente. Olha isso. Nesse aí. Gente, povo corajoso, gente. Gente, minha prima foi no brinquedo, gente. Que isso? Agora eu vou filmar pra vocês, gente, numa rotação. Misericórdia, mais lento. Igual doido, nesse tal de La Bamba é maluco.
Eu não tenho coragem, gente. Olha lá, agora gostou. Tava gritando, dizendo que tava passando mal. Agora tá gritando. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá, doida. Vai coisar de novo? Meu Deus, que isso, gente? Meu pai, o povo pensando que tinha acabado. E não acabou, Senhor, o que, que é isso? Ai, gente. Olha lá, sai todo mundo correndo, ó. Gente, olha isso, o povo sai todo desesperado. Eu acho que é pra poder brincar de novo. Olha ela. Aí, gente, agora eles vão nesse brinquedo. I wonder if God got a plan for everyone. I wonder if I could take a second run. Cause I carry on getting sad and getting stuck. What I wouldn't give for a life that doesn't suck. I'm a moving target. I never finish what I've started. I'm a moving target. But if I stop moving, then I'll have to face myself. I don't wanna face myself. I don't wanna face myself. I don't wanna face myself. Whoa, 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 yeah. I'm a moving target. I never finish what I've started. Kinda makes me wish I never started. I'm a moving target. But if I stop moving, then I'll have to face myself. I don't wanna face myself. Myself. I don't wanna face myself. No, I don't wanna face myself. I don't wanna face myself. I don't wanna face myself. I wonder if God got a plan for everyone. I wonder if I could take a second run. Cause I carry on getting sad and getting stuck. What I wouldn't give for a life that doesn't suck. I'm a moving target. I never finish what I've started. I'm a moving target. But if I stop moving, then I'll have to face myself. I don't wanna face myself. I don't wanna face myself. I don't wanna face myself. Whoa, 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 yeah. I'm a moving target. I never finish what I've started. Kinda makes me wish I never started. I'm a moving target. But if I stop moving, then I'll have to face myself. I don't wanna face myself. Myself. I don't wanna face myself. No, I don't wanna face myself. I don't wanna face myself. I don't wanna face myself. Gente, ó, não aguentou, passou mal, tá vendo? É um brinquedo muito rápido. Luciana, vou lá pro outro lado. Vou lá pro outro lado.
What I wouldn't give for a life that doesn't suck. Machucou? Mentira! I never finish what I've started. I'm a moving target. But if I stop moving, then I'll have to face myself. I don't wanna face myself. I don't wanna face myself. Face myself. Whoa, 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 yeah. I'm a moving target. Bom dia, pessoal. Tudo bem com vocês? Espero que sim. Gente, eu quero dizer para vocês que eu não consegui fazer ontem o final do vídeo, né? Porque nós fomos fazer um lanche, as crianças estavam cansadas, o filho da minha prima tava meio passando mal. Enfim, mas foi uma noite assim muito divertida, foi muito bom. É um parque próximo da nossa casa, que está dentro de um shopping, né? Dentro de um pátio do shopping. Foi muito bom. Eu quero dizer para você que eu estou muito feliz também, porque nós já estamos chegando aos 200 inscritos. Tá demorando um pouquinho, né? Mas eu quero pedir para você aí curtir o nosso canal, deixar seu like, né? Deixar seu comentário. Pedir para você compartilhar com seus amigos, tá bom? E nos ajudar. É muito difícil, gente. A gente crescer no YouTube é difícil mesmo. Mas eu acredito que vai dar certo. Eu conto com vocês, tá bom? Quero agradecer a você, novo inscrito no nosso canal, você que está chegando agora, nossos amigos, nossos irmãos, que você se sinta bem, se sinta à vontade para fazer comentários, para dar dicas, né? Se você tem desejo de saber alguma coisa, você faça sua pergunta. Esse canal é nosso, tá bom? Então, muito obrigada. Fique aí com esse agradecimento meu, essa gratidão, tá? Porque realmente, se não fossem vocês, eu acho que eu já tinha desistido. Que tem hora que dá vontade de desistir, porque é muito difícil. Mas a gente continua aqui, espera em Deus que tudo dê certo, e peço a Deus também por vocês, para que Deus continue abençoando a vida de vocês, a vida da família de vocês, tá bom, gente? Então, um beijão, obrigado por ter ficado assistindo esse vídeo até o final, e até o próximo vídeo. Beijo!